Olá pessoal, você está no canal Anderson Santos, seja muito bem-vindo aqui para mais um vídeo. Olha para vocês ver a violência desse vento. Isso aconteceu no Uruguai, uma tempestade fortíssima aí no dia de ontem. Essa imagem chegou para a gente hoje. Também aí a formação de um tornado em Buenos Aires. Pessoal, vocês vão ver as imagens aqui. Ao mesmo tempo aí que o clima anda muito quente, calor demais, de repente essas tempestades, não é só aqui no Brasil, nos quatro cantos aí do mundo ao redor, está acontecendo eventos climáticos extremos. É verdade que tudo isso sempre aconteceu, mas com a frequência hoje maior e um pouco mais violento. E vocês vão conferir aí nas imagens, valeu? Você que não é inscrito no canal, fica aqui o nosso convite aí para você se inscrever e acompanhar todos os dias notícias do clima no Brasil e no mundo. Tenha a todos uma ótima noite.